Paz e bem, salve Maria Imaculada! Bem-vindo, bem-vinda aqui ao nosso canal Parábolas de Fé. Quero te convidar, você que está aqui acessando o nosso canal pela primeira vez, te convidar para se inscrever e ativar o sininho no canal. E vamos acompanhar neste vídeo o Salmo de hoje, a primeira leitura desta quarta-feira, dia 10 de março. Primeira leitura é a leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Agora, Israel, ouve as leis e os decretos que eu vos ensino a cumprir, para que, fazendo-o, vivais e entreis na posse da terra prometida, que o Senhor Deus de vossos pais vos dará. Eis que vos ensinei leis e decretos conforme o Senhor meu Deus me ordenou, para que os pratiqueis na terra em que ides entrar e da qual tomareis posse. Vós os guardareis, pois, e os poreis em prática, porque neles está a vossa sabedoria e inteligência perante os povos, para que, ouvindo todas estas leis, digam: Na verdade, é sábia e inteligente esta grande nação. Pois qual é a grande nação cujos deuses lhe são tão próximos quanto o Senhor nosso Deus, sempre que o invocamos? E que nação haverá tão grande que tenha leis e decretos tão justos quanto esta lei que hoje vos ponho diante dos olhos? Mas toma cuidado, procura com grande zelo não te esqueceres de tudo o que viste com os próprios olhos e nada deixes escapar do teu coração por todos os dias de tua vida, antes ensina-o a teus filhos e netos. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo de hoje é o Salmo 147. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém, ó Sião. Canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Ele fez cair a neve como lã e espalha a geada como cinza. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho, a nenhum outro revelou os seus preceitos. Glorifica o Senhor, Jerusalém. E se você gostou aqui do vídeo, deixe um joinha, um like no YouTube, o seu comentário, seus pedidos de oração. E se inscreva aqui no nosso canal Parábolas de Fé. Quero aproveitar e deixar na descrição do vídeo um link para você clicar e baixar gratuitamente um aplicativo de uma rede social católica chamada Céu. Então clique no link, baixe gratuitamente, conheça e faça parte desta rede social. Que Deus te abençoe. Salve Maria Imaculada!